Agora, olha só, imagina que você não gosta. Olha só, eu não gostei dessa paleta de cores, eu não gostei. Eu quero criar a minha própria paleta de cores. Dá para criar sua própria paleta de cores? Dá. É fácil? É fácil. Eu vou mostrar para vocês? Vou mostrar para vocês agora como é que faz para criar a sua própria paleta de cores. Então, vejam só, para vocês entenderem como é que eu vou criar essa paleta, primeiro vocês têm que entender que ThemeColors é uma função e que essa função ela retorna uma paleta de cores, né? Retorna um conjunto de cores. Então, eu vou criar uma coisa bem similar ao ThemeColors. E para criar esse ThemeColors, o que é que precisa esse ThemeColors? Deixa eu só mostrar aqui para vocês. Eu vou executar aqui, vou abrir essa ThemeColors e vocês vão ver que nessa ThemeColors eu preciso, primeiro, quando o cara criou essa ThemeColors aqui, ele primeiro teve que colocar um conjunto de cores, né, básico, então colocou aqui umas cores básicas, e aí criou uma função que você coloca aqui o número de cores que você quer, e essa função determina a paleta de cores com base nas cores básicas. Então vejam o que a gente vai precisar. A gente vai precisar das cores básicas. Então vamos fazer aqui um exemplo, onde eu vou colocar as cores básicas como vermelho e verde. Então, deixa eu colocar ela aqui em cima para a gente, vou fazer ela aqui. Vou escrever essa paleta de cores aqui, antes mesmo da gente abrir aqui ou ler os nossos dados. Então veja só, para a gente criar uma função, né, a gente vai criar uma função similar a ThemeColors, que essa função cria a paleta de cores. Então, para a gente criar uma função que determina a paleta de cores, a gente precisa de outra função. Qual é o nome dessa outra função? Esta outra função chama-se ColorRampPalette. Então, deixa eu colocar aqui, ó, ColorRampPalette. Então, ok. Então, já coloquei aqui, ó, ColorRampPalette. Então, com essa função aqui, nós criamos outras funções, que essas outras funções são funções que determinam paletas de cores. Então, o que é que entra como argumento aqui nessa função? Basicamente, o que entra como argumento aqui são as cores básicas. São as cores básicas que entram como argumento. Então, vou colocar aqui, ó, de forma prática, duas cores básicas. Quais são as duas cores básicas? O vermelho, que é o red, e o azul, que é o blue. Então, vou colocar aqui, ó, o vermelho e o blue. Então, são duas cores básicas que eu estou utilizando aqui para criar uma função que determina a paleta de cores. E qual o nome dessa função que a gente vai chamar? A gente chama da forma que nós queremos. Então, vou chamar ela aqui de col, em alusão a color, né, a cor, e vou chamar aqui de relevo, né, que é em alusão à nossa topografia. Então, vou colocar aqui, ó, relevo, então vai ser a cor do nosso relevo. Legal, né? Col.relevo. Tranquilo, então se eu executar aqui agora, vejam, executei. Então, criei uma coisa chamada col.relevo, que essa col.relevo é uma função, que essa função determina o quê? Uma paleta de cores, ou determina um conjunto de cores. Então, Marcelo, se isso aqui é uma função, ela vai precisar de um argumento, não é isso? Vai precisar de um argumento. Então, se eu pegar aqui, ó, e vou executar aqui de novo a minha função, que é a minha nova função, e como argumento aqui eu vou colocar o número de cores. Então, digamos que nós queremos 10 cores. Se eu quero 10 cores, eu coloco ali 10. Então, se eu executar, vejam que a col.relevo, que é uma função que eu acabei de criar, ela me retornou 10 cores. Então, está aqui 10 cores produzidas aqui com a nossa função col.relevo. Agora, para pensar. Como é que essa função col.relevo consegue determinar aqui 10 cores? Se quando a gente criou aqui a nossa função, nós só informamos duas cores. Vejam só, informamos duas cores e nós conseguimos determinar 10, 20 cores, quantas cores nós quisermos. Vejam só, agora eu determinei 20. Como é que isso acontece? Isso acontece da seguinte forma. A função vai determinar uma variação gradual entre o vermelho e o azul. E dessa forma a gente consegue determinar essas cores intermediárias. Então é assim que nós conseguimos fazer novas paletas de cores utilizando essa função maravilhosa chamada ColorRampPalette. Então temos aqui a nossa paleta de cores com o nome col.relevo. Então vamos plotar uns dados com essa paleta para ver como é que fica, né? Para ver se fica legal ou não. Então vamos lá, deixa eu copiar ela aqui e vou colar ela aqui, ó, no lugar do ThemeColors, vamos colocar a nossa paleta aqui, ó, col.relevo. Então deixa eu só subir um pouco aqui e vamos executar de novo agora o level plot. E ao executar, vejam que nós temos realmente uma paleta de cores que vai desde o vermelho até o azul, chamada col.relevo. Então essa paleta de cores nós acabamos de criar. Sensacional! Olha como é fácil você criar paletas de cores usando a linguagem R. É muito fácil, pessoal. É extremamente fácil, extremamente fácil.
Beleza, agora para pensar, essas cores são legais? Estão pior, né? Estão pior do que estavam. Estão bem piores do que aquela que nós tínhamos aqui, do que a Team Colors. Então nós temos que fazer o que agora? Melhorar essas cores. Como é que faz para melhorar as cores? Escolher umas cores legais. Então eu já escolhi aqui umas cores legais e eu vou só substituir aqui, ó, essas cores red and blue, que é vermelho e azul, pelas cores legais que eu já escolhi previamente, tá? Então deixa eu pegar ela aqui. Vou pegar minhas cores legais e vou colocar aqui, ó, substituir no lugar aqui do red and blue. Então, coloquei aqui minhas cores legais. Então, vejam que essas cores, ela tem que ficar aqui, ó, dentro da função concatenate, pois a função concatenate vai criar um vetor. Então, tranquilo agora. Agora é só executar aqui o meu call.relevo. Executei, ou seja, atualizei aqui minha função call.relevo. Então, se eu executar aqui de novo o level plot, vejam que sensacional, vejam que legal. Nós temos aqui uma paleta de cores bem legal, bem bonita, que representa justamente o quê? Os meus dados de topografia. É assim que eu consigo fazer uma paleta de cores de uma forma bem legal.